A próxima música é La Mer, de Charles Trenet. Eu conheci o grupo através de um folheto de divulgação no dia da matrícula. E desde o começo do curso eu participo do grupo, né? Já fazem 3 anos. Thank you.
Bom, depois que eu comecei a universidade, eu não tive mais tempo para continuar fazendo aulas, né? E nem participando de nenhum outro grupo. Então, o grupo de música de câmara da PUC, ela contribui para eu continuar praticando, né, o instrumento e também para conhecer novas pessoas, ter uma vivência muito boa, assim, né, com os outros colegas.